Mano, eu derrubei um cara em cima, derrubei um cara em cima, derrubei um cara em cima. Não, moleque, tu é foda, moleque. Moleque, mano. Tem que ter muita habilidade pra fazer o que eu fiz, velho, na moral. Logo joguei a granada, velho. Granada, foi a granada mais calculada da minha vida, mano. Mas caraca, eu tô sentindo passos, tô sentindo passos. Tô sentindo passos aqui, ó, em direção às minhas costas. Buguei, eu buguei. Só mata bugado, seu horrível, cadê o baiano? Cadê o baiano? Cadê o baiano? Eita, não é pra me deixar. Puta! Vai, curte! Vai, mané! Mané! Foda, mané! Vem aqui, perdão! Ah, mano, o cara me focou, velho. Ô, velho, esses caras. Vai, o último tá aqui atrás da porta. Eu tirei. Ó, tá indo. Você. Tá, ainda tá vivo, mano. Finaliza esse boss aí. Finaliza. Ah, mano, esse moscou, velho. Esse bairro lá, o amigo dele lá. Finaliza, pode dar. Dá uma mais lado. Puta que pariu, derrubou o martelo, moleque. Porra, saiu na LT. Moleque, tão gênio. Moleque, tão gênio, moleque. Na moral, tão gênio. Ó, ó, tá rilando ali, ó. Tá rilando ali atrás daquele último. Ali, ó, direitinha. Vai, vai. Moleque! Olha lá! Caralho, você é maluco. Ó, matou mais um. Aqui atrás de você. Tem gente aqui, ó. Ah, vem, você nem percebeu. Eu já tirei. Cuidado. Oito. Tem gente aqui, ainda. Cuidado. Eu mato. Tirei o shield. Pode deixar. Ah, é bot. Não, pelo menos aqui em cima é bot. Matei um. Tá. Eu matei um. Eu tô com 9 kills. Botar aqui em cima, outro cara. E tu, tá aqui com... em cima, oi, é um? Tô com três. É um só. O outro tá caído aqui. Ó, vai te dar, te dou. Vai salvar o um amigo agora. Tá tentando salvar o um amigo. Boa! É que eu tinha... Toma! Ganhamos, mano. Ganhei. Eu tô com revivido. Eu tinha que revivido. Eu tinha saído, mano. Aí eu falei, ai, acorda. Aí eu matei um. O meu recorde foi 13 kills. O cara se matou na safe. Matei um. Ele foi me matar na bazuca. Era assim. Eu tinha revivido e ninguém veio. Tava tretando. Aham. Aí...